Automecânica Multimarcas Dolmir. Trabalhamos com todas as marcas. Mecânica em geral. Serviço de injeção eletrônica. Revisão preventiva. Revisão corretiva. Sistema de ABS. Limpeza de bico. Garantia. Procedência. Qualidade e bom atendimento. Automecânica Multimarcas Dolmir. Automecânica Multimarcas Dolmir. Pitangui 681, no bairro Bom Pastor. Telefone 37-3214-5664. E o WhatsApp 37-98819-3966. Automecânica Multimarcas do Almir.